Bom, Bruno e Thiago. Bruno e Bernardo. Bernardo. É Bernardo? É. É bebê. Corta. Não vou cortar nada. Vai que vai. É o seguinte, acho que faz o quê? Uns 6 meses que eu vim aqui, né? Tava na estrutura, vocês estavam começando... Estava começando a telhar. A telhar, né? Aí vocês já fizeram bastante coisa. E aí, vocês já estão morando aqui, né? Já estão morando aqui. Dentro da barraca. Dentro da barraca. Quase 3 meses que a gente está. Um pouco por causa da quarentena. Também, sim. O grande motivo, né, acho que foi a quarentena, mas depois que a gente fez a mudança, a gente viu que caiu muito bem também. Pois é, eu acho que é tão gostoso a gente já ficar no lugar, né? Acordar no lugar, né? Outra energia. Pois é, você sente os ritmos do lugar melhor, né? Ficando aqui. Então, o que que vocês fizeram, né? Vocês cobriram com essa telha, que essa telha vocês chamam de? De reciclado, né? Reciclado. De Tetra Pak reciclado. E botaram um forro na parte... E botamos um forro só na parte exterior, né? Pra questão do vento. Foi uma dica que o Biscuit, amigo nosso, deu. Que como aqui venta muito, ficaria mais firme. Realmente ficou. Porque tem aguentado os ventos. Porque tem ventado bastante. Nossa. Ah, porque isso aí é um... Como que chama esse material? OSB. É uma placa de OSB. Placa de OSB. Compensado com resina, com algumas outras coisas. Tem mais ou menos um centímetro e meio? Tem... De espessura, né? É, acho que não chega nem a isso. Não chega nem a isso. Tem maiores, mas... Pro nosso caso, esse tamanho atendeu. Acho que ele tem 1 centímetro. Então, isso aí é pra... Porque a telha, se o vento bater, ela vai mexer demais, né? É pra o vento não bater direto na telha, né? Principalmente na parte de fora. É quando tiver a parede, o vento vai vir, bater e subir. Daí só na telha ficaria mais frágil, né? Digamos. Sim. Aí ele bate no USB, se divide e não afeta muito a estrutura, né? E eu tô vendo que vocês parafusaram também, né? A telha no USB, né? No USB. A telha vai parafusado no que tiver na frente. É, pra segurar, juntar um no outro, né? É, isso. Legal. E essa janela que tá atrás de vocês compraram? A janela a gente comprou, OLX. OLX? OLX, como tudo. Como tudo? Tudo que a gente tá comprando foi no OLX. O que é esse? Geladeira? As portas, a geladeira também, barraca, o fogão não. Também. A barraca também. Foi tudo no OLX. Opa, vamos pegar um patrocínio. As portas, balcão, janela. Essa mesa também? Não, essa mesa a gente ganhou. Um presente. Um presente do nosso amigo. Esse barreado que vocês fizeram, como é que foi assim? Porque você contava com o mutirão, né, das pessoas. Aconteceu? Era a hora do mutirão, né? Não aconteceu da maneira que a gente queria, né? Porque não dá pra juntar mais de 10 pessoas e nem 10 pessoas no coronavírus, né? Durante a pandemia. Então a gente teve que cancelar o mutirão e fazer a gente mesmo um pouquinho. Ah, porque vocês que barrearam tudo? A gente que barreou. Tipo, eu, Bernardo, com um ou outro amigo. E aí a gente barreou e foi como um teste, assim. Porque, como eu tinha dito antes, a gente nunca tinha mexido com barro. Então, chegou a hora do barro, a gente começou a ver as misturas. E existem milhares de misturas, milhares de técnicas. E depende da região. Então, a gente optou por essa técnica para testar, que é a do barro cru. Que depois seria rebocada com barro com esterco ou barro com palha. Mas vocês fizeram um teste assim, no pequeno
Um cantinho assim? Sim, a gente testou essa pra ver como ia ficar. Uhum. Fizemos um quadradinho pequenininho, ficou legal, ela rachou o que tem que rachar. Então, isso é importante que as pessoas sabem, tem que rachar, né? É, então, tem técnicas e técnicas. Ah. Essa técnica, pelo que eu entendi, ela vai rachar mesmo, depois você vai preencher a rachadura junto com o reboco e vai segurar tudo. É, ali que segura, né? É. Aí tem outras técnicas que você já dá mais trabalho para fazer a primeira massa, né? Que você bota areia, você bota palha, não você tanto bota que não pó vai de rachar. Serra, pra ela rachar menos. Ah, pra rachar menos. Pra rachar menos. E aí você faz essa primeira demão e depois vem com as outras milhares de técnicas de cobertura, né? Do reboco. E aí tem técnicas interiores e exteriores. Uhum. Então a gente ainda tá meio que decidindo e testando. Certo. E essa massa que tá aí, vocês pegaram a terra e misturaram o que nela? Pegaram a terra e não misturamos nada. Essa é a sua terra? Só a terra, deu certo, argilosa, terra pisada. Água. E água. E água. É. Tá certo. E a próxima que vocês vão fazer, vocês ainda estão pesquisando? É, mas acho que vai ser com palha e areia. Palha? A palha e areia por fora e por dentro palha, areia e pó de serra. Tá, e aí vocês vão fazer com terra peneirada já? É, na verdade com a mesma terra, só que... Digamos, É a mesma terra, porque essa terra não precisa ser peneirada, ela tá bem... Ah, ela tá bem sem pedra? Ela tá bem sem pedra, uhum. É uma outra pedra, então você uhum. vai pisando mesmo, tira uma outra pedra e ela... Então é uma terra boa, assim, a gente comprou de caminhão, porque... Ah, vocês compraram compramos terra? A terra. Por que que vocês não pegaram a terra do local? Pelo trabalho e pelo custo. O caminhão saiu pra gente 130 e um caminhão de terra é muito trabalho pra você. Um caminhão de terra 130? Um caminhão de terra 130. Nossa, eu acho que vale a pena comprar o caminhão. Então, é muito trabalho pra também tirar a terra de um local, né? Não, aí você vai fazer um buraco aqui, você vai, o que que eu vou fazer, né? Então, legal. O preço é esse mesmo ou foi um preço especial pra vocês? Não, o preço ele fez esse pra gente, que a gente já compra algumas coisas com ele, né? Mas... O preço gira por aí, 130, 150, não pode muito disso, 120 não. Com outra pessoa. Uhum. Legal. Agora eu vi que vocês ali no, na trama do bambu, vocês colocaram essas garrafas. Qual que é a função dessas garrafas, Bruno? Luz. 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 E estética também, dá uma quebrada, né? Na coisa da parede. Ainda mais porque essa parede não ia janela, não ia nada, né? Pra não ficar a parede inteira assim, né? Fechada, a gente botou umas garrafinhas. Garrafa pet, né? São todas de plástico? Não, não é de vidro também, né? É de suco de uva. Ah, todas são de vidro? São de vidro, Suco de uva, suco de maçã. Legal. Tinha aí um amigo nosso que tinha, que guardava também. As garrafas? É, guardava pra guardar. Uhum. Pra um dia dar pra alguém que fosse precisar. Foi nosso caso. Escuta, vocês não estão ansiosos lá de ver essa casa terminada? Porque eu acho bastante. Quanto tempo faz que eu vim aqui fazer o primeiro bastante. Vídeo? Não, tem mais de um ano que a gente está construindo. Mais de um ano já, né? Firmemente, assim. É. Ainda mais agora morando aqui, mesmo já. Exatamente. Quer ver pronta, né? Exatamente. E demos uma pausa, né? Com a pandemia, então a gente só ajeitou as coisas por aqui, deu uma pausa na obra para encontrar uma outra solução. E estamos aqui, tem 2 meses e meio para 3 meses, ajeitando as coisas, curtindo o terreno, precavindo do vírus, né? Uhum. Eu vi que vocês fizeram um banheirinho lá fora, né? Fizemos um banheiro seco. Banheiro seco. Quebra o galho legal. É. Quebra o galho legal. Então, eu já sou mais raiz mesmo, assim, né? Quando eu morava no mato, eu abri um buraco do lado de uma árvore, né? Uhum. Um buraco de 40, 50 centímetros e ia cobrindo assim, né? Cada vez que eu usava, eu colocava um pouco de terra simplesmente por cima, né? E já servia de adubo. Vocês chegaram a pensar em outras soluções, não? Não. Não. A gente no começo tava usando o mato mesmo. É. Na primeira semana até construir o banheiro, porque aí é bem melhor. Vocês acham que é melhor que o banheiro? É, e ecologicamente você não contamina nada, né? Ali. Entendi. Não tem zero com... Não tem contato nenhum. É um tambor de plástico que se enche, depois você fecha ele por 6 meses, deixa ele tomando sol e aí virado a matéria se decompõe, né? É, você tem razão, porque às vezes ia pessoas na minha casa e eu não sabia se elas estavam tomando medicamento e, né, se elas estavam intoxicadas ou contaminadas com qualquer outra coisa, né? Uhum. Realmente. Até para receber legal a pessoa, né? Tem a mãe dele que vem aqui. É, mais ou menos, né? É chique ele cagar no tamborzão.
Não, eu acho mais legal a pessoa ter a experiência de cagar agachado no mato, porque vai vencer um monte de barreiras da pessoa. Ah, sim, você quebra um monte de... Quebra um monte de coisa. É estranho, né, mas... É estranho, mas é um grande passo que você dá, sim, né? E todo dia, né? Não, mas assim, se fosse que nem pessoas dizem dia sim, dia não, ficava mais fácil, né? Mas todo dia tem que ter um lugarzinho. Mas esse tipo que vocês fizeram também não tem como deixar numa altura... Que você possa ficar agachado. Tem. Porque o agachado, ele é interessante para quem tem problema mesmo de intestino, dificuldade facilita, de evacuar. Né? Facilita muito a evacuação. É a posição certa. É a posição certa. É ancorado. Isso mesmo. Aí nesse tem a opção, né? De subir, ele tá um pouco alto, porque a gente não quis cavar muito o tambor. Pra depois não ficar difícil de tirar. Ah, é, porque depois tem que tirar. Porque depois ele fica pesado. Ele vai grudando ali na terra depois, né? Então, como é só provisório, depois de fazer um banheiro normal com bacia de evapotranspiração, acredito que não vai encher esse tambor. Estou torcendo que não. Mas ele ali vai ficar, a gente tira ele dali facinho, desmonta o banheiro e... Então vamos explicar para quem não conhece o banheiro seco. É assim, cada vez que você vai lá, você tem que jogar um pouquinho de serragem. Você joga um pouco de serragem. E cal de vez em quando, não? Não, gente tem jogado só serragem. Só serragem. Só serragem. Tá. E aí, o que banheiro é bem importante... seco, só cocô. Só cocô. É. Não pode mijar. Não. Senão dá ruim. Se dá outra coisa lá. Dá larva, dá... Dá mosca. Por causa da umidade, né? É, porque aí não seca, né, os dejetos. Então, não adianta nada. Tá todo mundo ali certinho, vem alguém, faz um xixi em cima e aí molha tudo. Então, aí... o dia que você tá com o intestino solto, é melhor não ir lá, né? Tem isso. Não, tem que pensar em tudo, né? Tem que pensar em tudo, né? É. Cocô bem sólido, se tiver muito umedecido, vá pro mato. Serve. Sim. O Bernardo estava falando que você ia hoje à tarde começar a estender o mezanino, é isso? É, eu ia estruturar. Terminar de estruturar o mezanino aí que já tá meio encaminhado. Pra quê? Pra dormir lá em cima depois? É, pra puxar o mezanino na sala e. Uhum. E ter, porque tem 5 metros de altura, né? Então tem que utilizar isso. Claro. Tá muito alto a casa. Vocês já fizeram mais alto pensando em dois níveis, né? É. Aí tem um mezanino aqui no quarto, um mezanino no outro quarto e a gente vai puxar o mezanino na sala também. Uhum. Escuta, eu vi que vocês fizeram também, plantaram algumas coisinhas ali, né? A gente fez uma hortinha pra brincar, né? É. Pra começar a sentir, dá principalmente o lugar, né? Ver que pragas vão aparecer, começar a dar uma estudada e ter um gostinho, né? De botar a mão na terra, que é o que a gente queria e tem tempo já, né? Agora, eu observo isso, né? Cadê a taioba? Cadê aquelas plantas que você não precisa cuidar? Tá precisando. Faltou. A próxima vez que eu vier aqui, ânimo. Eu vou trazer. Boa. Massa. É, porque aquilo ali você enterra e esquece. Deixa. Tem uma serralha que ela é perene, ela não morre. Tem aquela cebolinha chata que ela não precisa cuidar também, só precisa tirar o mato em volta, né? Uhum. Então essas coisinhas aí são legais. Se você reunir esteco também e começar a botar a voz da casa, cresce outras plantas, caruru, serralha também, né? Bacana, não sei. Então da próxima vez eu vou lembrar de trazer. Eu já a taioba é punk, né? É punk, é. Gigante. Hoje a gente fez em casa. É, hoje nós comemos. É tão gostoso, gente. Vocês vão adorar. Vocês conhecem, já comeram já? Já comi. Ah, falar nisso, a alimentação de vocês, como é que é? Vocês têm alguma restrição alimentar, alguma dieta, não? Não, a gente tem comido, agora aqui, pouquíssima carne. Uhum. A gente tem reduzido bastante. Assim. Bastante. Até porque pra fazer e buscar e... Não, armazenar. Não tem energia elétrica, não tem, essa geladeira aí, ela tá desligada. Ah, é um enfeite. Ela tá com fruta dentro, é um enfeite. É um armário, assim. É tipo um armário, exatamente. Ah, eu já tive uma assim na Ela tá esperando a energia chegar. Pois é, como é que vocês fazem com iluminação aqui? A iluminação... Vocês ficam no escuro. É bastante escuro, em sua maioria. Gente, vocês vão sentir saudade desse tempo, sabia? E aí, quando a gente precisa andar, a gente liga o flash no celular, carrega no carro e... O celular carrega no carro. Carrega no carro. Mas vocês ganharam, compraram um lampião agora. É, agora a gente ganhou um lampiãozinho. A gente precisa usar com bastante cuidado, né? Porque é fogo, né? Aqui ainda, né? Tô cheio de madeira aqui, né? Vai buscar o lampião? E desligar pra dormir, né? Não, essa daqui, ó. Essa daqui a gente comprou umas 5 também. O que é isso? Pratinho. É uma lanterninha solar. Ah, é solar. É um LED. É uma pilha que carrega. Aham. E aí carrega no sol. E você deixa na luz isso durante o dia. E aí de noite dá uma iluminadinha. Aham. Mas tem que encaixar em mais algum lugar ou é só isso? Não, é só, e ela tá carregada? Só deixar no sol.
Acho que não. Acho que não. Ah, que pena, queria. Mas ela tem um sensor. Quando fica escuro, quando você, se você tampa aqui, ela acende. Ela acende. Ah. Aí quando bate o sol, ela... Então de noite ela acende sozinha. Ela acende sozinha. Ué, mas e aí não tem um como negócio? Um interruptor? Ah, não. Gastar. É bem simples essa, né? O modelo mais simples que tinha. Comprei pensando, ah, vai que um dia precisa. Precisou. Precisou. Que legal. Ajuda também. Beleza. E essa moça aí? É a terceira moradora, né? São vocês dois. Essa moça é quem protege a gente, né? É? Protege do quê? Assombração? Ah, também, amor. A gente não viu do que ainda. Ela late à noite, bastante. Ela fica latindo. Porco do mato, javali, cobra. Ela protege tudo, né? Onça, porco do mato, qualquer bicho, qualquer gambá, cachorro que venha pra cá, cima. Gambá. Ah, porque vocês estão com galinha aí, né? A gente tá com galinha. Uh-huh. Elas estão botando já, não? Estão botando. Inclusive, ela protege as galinhas, eu né? Acho porque que ela sim. É super sossegada, então... É. Inclusive, se a gente... Tira ela daqui uma noite, a gente já fica super preocupado com as galinhas, né? Sim. Porque o galinheiro é bem simples, então se vier qualquer bicho, entra. É, pega então mesmo. Ela faz a proteção. Pega. Tem dado certo aí também, tem... Desde que a gente tá aqui, a gente tá com as galinhas e tão bem, felizes. É. E assim, na hora que crescer um franguinho, vocês vão comer o franguinho, não? Não pretendo não. Comer não. Os frangos aqui, não. Mas vocês vão fazer doação, então? É. Doar ou vender e aí a pessoa se resolva. Uhum. Tire daqui. É, porque senão vocês vão ficar alimentando o bicho aí. É. Né? Mas aí pretendemos ter mais algumas galinhas, mas não muita coisa também. Uhum. Legal. Eu não sei se eu esqueci de filmar alguma coisa aí. O que vocês fizeram mais novo é o galinheiro, né? Também. A gente fez o galinheiro, foi. É o telhado? O telhado e o piso, né? O piso não tinha nada. Ah, o piso não tinha quando eu vim. O piso não tinha nada. Né? Esse piso é do que, Bruno? Esse piso foram aquelas vigas que a gente arrumou também no OLX. Também no OLX? Não foi no OLX, né? Foi de conhecido, de um conhecido, que tinha feito uma obra e comprou umas vigas de... Vocês abriram as vigas? É, a gente abriu a viga. Viga de 15 ou 16, mais até, né? Ah, cada uma era de um tamanho. Cada uma estava de um jeito, uhum. Algumas um pouco empenadas, outras não. Uhum. E eu comprei achando que era cambará, né? O rapaz não deu por cambará, mas o serralheiro disse que é eucalipto mesmo. Aqueles eucaliptos antigos, né? Ah, é. Vocês estavam achando que todos bem isso, secos. Né? E aí ele aparelhou, fez macho e fêmea. Isso. E a gente encaixou. Fez a estrutura por baixo com os caibros. Uhum. E as vigas encaixamos ele. Legal. E os projetos a partir de agora, Bruno e Bernardo? É, esperar. Não, mas vocês dois aqui, vocês podem fazer muita coisa. Vocês podem fechar a parede, né? Uhum. Então, a gente vai esperar pelo término da casa, né? Porque agora não falta muito. É, praticamente as paredes e fazer elétrica hidráulica. E a gente pode vocês vão botar energia elétrica aqui. Vamos botar energia elétrica no começo, principalmente. A gente pediu, né? Tá esperando. Ah, vocês estão numa fila aí? Estamos na fila da Bandeirantes. Uau! E... É demorado assim? Não, acredito que não. Tem gente que diz que conhece alguém que já teve um problema, que ficou um ano sem, esperando. Eu achei que... Mas a maioria das pessoas dizem que é rápido. Parece que eles têm prazo também. Eu achei que fosse mais rápido. Você pediu um mês no máximo, estava aí, né? A gente estava esperando a visita ambiental, né? Aí a gente recebeu ela, aí ele liberou o documento. Para a energia precisa da visita ambiental. Para a energia precisa da visita ambiental. Então, o Bruno, vamos para... Talvez as pessoas não viram os outros vídeos. Isso aqui vocês fazem parte de uma área maior, é isso? Uhum. Vocês compraram um pedaço e seguem algumas normas, né, de uso da terra, isso? Sim. Você quer falar um pouquinho de novo sobre isso aí? Como que funciona? Ah, tu sabe mais. eu sei que tem que ficar a 30 metros do rio. É. A construção, né? Não, é do projeto, né? Seria mais do sim. Projeto um todo. Projeto. É, não, é da área total, né? Não só de vocês, né? Não, vocês não têm um estatuto, algumas normas assim, em relação a isso? Não. Não temos, não. Ah, tá, eu achei que tivesse. Não, a gente comprou essa parte do terreno, né? Até onde está cercado, que tem 2,5 alqueires. Uh-huh. E... temos nossos vizinhos aí que alguns estão na mesma pegada que a gente. Então, esse vizinho de cima, aquele da frente e os que vão vir mais para cima, eles estão vindo todos já filtrados nessa pegada mais ecológica. Certo. Então, o dono dos terrenos, ele faz meio que uma entrevista
para saber qual que é o interesse da pessoa, se ela quer fazer uma casa de veraneio, se ela quer. É, então é isso aí. Então tem plano de Faz uma recuperar a filtragem, né? terra, de agrofloresta, de plantar. Ele tem uma consciência ecológica, digamos assim. Certo. E aí ele vende para as pessoas que vão se enquadrar Que vão nesse. trabalhar nessa Isso. área, Tá né? legal. E assim, depois que vocês terminarem a casa, ainda tá de pé aquele projeto daqui ser um Tá de pé, sim. centro de vivências? É o projeto daqui. A casa foi o que a gente precisa para tocar esse projeto, né? Um local para ficar aqui. Mas Certo. depois da casa vão vir outras construções, menores, né? Mas tipo, diferentes. Então a gente vai fazer outro tipo de bioconstrução. Tá, mas aí já é para alojar as pessoas que É, para chegarem alojar aqui. as pessoas, Para para alugar. alugar e para ter povoar um pouco, né, digamos. Ter também dar um pouco de privacidade para quem vem para cá. Então, vamos estar recebendo desde amigos, família, até pessoas que a gente não conhece, então a gente precisa ter um certo resguardo. Sei. E os projetos estão mantidos, de plantar, reflorestar, né, mexer bastante com a terra. Temos vários parceiros já que estão também nessa mesma ansiedade da gente, esperando pelo fim da obra para Sei. começar com a gente alguns projetos. Temos projetos musicais também, a gente vai fazer um estúdio. Agora, quando você fala de privacidade, qual que é a distância mais ou menos que você imagina que tem que ter entre uma moradia e outra? Olha, vai muito do relevo também, né? Sim, é. E não sei, acho que varia muito a distância. Acho que não teria como dar uma distância, Difícil assim, tipo, metrar. algo certo, assim. Mas então quantas moradias você acha que cabe nesses 2,5 alqueires? Você já calculou, já fez essa conta ou não? Não, não fiz essa conta porque, como aqui chama Entre Rios, não é à toa, né? Tem dois rios que passam aqui no terreno, de fora a fora. Então a gente tem que respeitar 30 metros do lado de cada rio. Então sobra essa faixa que a gente está aqui até lá em cima, ali para baixo do morro e alguns cantos. Então a gente, na verdade, nem sabe ainda aonde que pode construir certinho. Então a Tá, gente vocês não. É bem limitado, Tem assim, só né? um projeto só. Então quando a gente fala, vamos fazer uma construção desse tamanho, ela vai ser aqui. Aí a gente vai estudar a distância, vai estudar o local, o tipo de construção, dependendo do local. Então se for no alto do morro é um tipo, se for embaixo é outro. Legal, bom, então primeira coisa é terminar isso aqui. Primeira coisa é Mas terminar isso aqui. pro tamanho que tem o terreno, o lugar para construir assim é pequeno, digamos assim, sabe? Porque o rio passa de um Sim, lado do é. outro, então fecha tudo, fica um filete no meio assim e uns espaços na bordinha, assim, entendeu? Mas limita muito aí, Com tal. certeza, é. Vamos ver se tem alguma dúvida? Não, eu queria só perguntar uma coisa, você falou de projetos musicais. E aí eu vi que tem um violão aí, não sei se é violão, o que que é. Quem é que é envolvido com música, vocês Eu dois? toco um violãozinho. É. Gosto muito de dançar. É? Ai, que lindo. Ah, mas então você não quer tocar? Ai, Terminar com uma música? entendi, pode por ser, vou dar uma favor. palhinha, vou dar uma É? palhinha. Não, Ai, que porque senão a amor. Adriana toca e você dança também. Não, ele toca, Sim. canta e dança. Prende o violão no pescoço. Ai, que legal. Ah, mas toca uma você, amor. Quer tocar uma aí? Ela toca, é. Não, Mas pode meio desafinado. desligar. Gente, que diferença do meu. Acho que dá pra ficar aqui afinado mesmo. Bem vem do coração. Nasci na compreensão da dor. Se encontra em outro lugar e tem outro nome, é amor.
Só pense no bem que se manifestará. Só pense no bem que se manifestará. Só pense naquilo que quer que aconteça. Só pense naquilo que quer que aconteça. Os dois estão muito econômicos hoje. Só deram uma amostra grátis. Vamos ver econômicos. Aí, seu João. Thank you.